Sejam bem-vindos ao Cripto Café, a vossa tasca de criptomoedas nacional e internacional. Eu sou o Malman, comigo tenho os três ursos do costume, o Kiko, o Riklas e o grande Fubrocas. Olá! Bem-vindos ao zoológico. Ao zoológico, onde só há ursos. Há ursos e às vezes há touros, mas acho que agora só há ursos, o pessoal está muito beris. Estava a subir, mas nós gravámos e agora decidimos gravar hoje e o mercado subiu e decidimos gravar. Estava a subir demasiado, eu vendi e quero comprar mais baixo, se faz favor deixem cair. Por favor vendam. Preciso disso. Por favor vendam, tu és mesmo. Estás à espera dos 12,5 ou lá o que era. Foi o que a gente falou a semana passada, se não for lá despeço-vos. E na Adelaide. Aonde? Só que calhar é tipo 5 minutos, tens de ser boa rápido. Metes já uma ordem. Eu tenho uma ordem feita, estou à espera que lá vá. Tenho outra aos 600 também, que eu vi no outro podcast. Que é aos 600. Mas é onde? É onde? Nos quê? De 20 mil? 19? 18? Estão a falar do quê? 17? Bitcoin? Não, mas 5, 600. 12,5? Olá! 12,5 foi o que falámos a semana passada, que era com aqueles. Mas isso já foi há uma semana. Tanta informação que chegou agora durante uma semana. Eu acho que vamos para os 60k já, daqui a dois já dias. Já o preço lá do sintético dos outros. Por acaso não falei, não faço ideia, mas posso ver agora. Nada é estar igual. Verifiquem aí que eu estou a sentir-me pressionado. Acho que vou comprar. Acho que desta vez não vai cair. Ou então vou comprar e começa a cair. Pronto. É o que acontece. Está tudo bem com vocês, meus caros. Essa semaninha, muitas criptoatividades. Nem por isso. Sim. O costume, fraquinho. Pá, tenho-vos uma pergunta a fazer. Atividades relacionadas com o criptocafé são consideradas criptoatividades? Pá, eu diria que sim. Porque então, é das poucas coisas fora de trabalho em que tenho tempo para comentar sobre cripto, portanto. Fora de trabalho? Isto é trabalho, meu caro. Não recebes o cheque todos os meses. É trabalho para a comunidade. Recebes um cheque de likes no final do mês. Acho que... Olha que está um bocadinho melhor o desconto. Já só está nos 34%. Atenção. Isso já é teve 34% de desconto, é uma conta, é fazer a conta básica. Ah, não te aparece aí, só diz 34%. Não, eu estou só a procurar o premium do novo, ou seja, qual é que é o desconto essencialmente. Okay. Não estou a procurar quanto é que é o... Pá, é fazer as contas, mas pronto, mas é com desconto ainda significativo, portanto ainda... É, mas não sei, mas há hipótese que estejas agora na... Algum momento há de ser um momento de viragem, portanto pode ser agora, podes ter a sorte, não é? Portanto, ou azar, no meu caso é azar. Pode ser azar. Sim. Não, no teu caso, sim, no teu caso é exato, tu queres comprar mais baixo, é verdade. Eu quero comprar sempre mais baixo. É verdade. Queremos todos, meu querido, queremos todos. Sim, à partida. Falando de criptoatividades, visto que o Criptocafé é uma criptoatividade, tive uma gira esta semana. Eu tinha dito aos nossos queridos ouvintes que iam ter um banner novo no Twitter, para verem. Se vocês foram ao YouTube, veem que nós já temos lá um banner, muito giro. Aquilo é feito com... inteligência artificial, basicamente eu escrevo coisas e aquilo dá imagens. Estão lá uma carrada de quadrados. Quem não gostou disso foi o Twitter, que basicamente ficamos sem conta. Adicionei o banner e fiquei num loop infinito de logins, não dá para fazer mais nada. Acontece. Entretanto, cheguei a pensar que aquilo podia dar dinheiro, podia ser um vetor de ataque qualquer. Então abri fui hoje lá ao Hacker One, submeti o hack em específico, eles disseram que não, que aquilo é só user interface, que não me iam dar dinheiro. Então tive que ir reportar ao suporte do Twitter, o que causou um problema. Parece que o Criptocafé é menor de idade e agora recebi um e-mail a dizer que não aceitam menores de 13 anos, tenho que mandar para lá os dados de um progenitor. Está engraçado. Neste caso, neste momento estamos sem Twitter. Exato. Manda o teu, pode ser que passe. Exato. Mandei, tipo, fiz KYC com o Twitter. Nunca tinha feito KYC com uma rede, como uma social media. E recuperámos a conta? Não sei, estou à espera, estamos à espera. Pá, vão vendo, façam, acendam uma velinha no Twitter pelo nosso handler, CryptoCafePT, ver se eles nos devolvem a conta. Não vão verem, olha, estamos no Telegram, no YouTube... E nesses sítios, Criptocafé PT também. Exatamente. É giro. Já eles vão devolver, ou não? Sim. E mais ou menos podiam dar uma razão porque é que a conta foi desta pelo banner, mas se o banner tivesse tipo copyright ou qualquer merda. Não, aquilo foi bug. Eu basicamente fiz a upload do banner e fiquei num loop infinito de login. A página estava sempre a fazer refresh. Houve ali alguma coisa. Aliás, tanto mas ali como o banner era grande demais ou...
era do tamanho que eles pedem. Alguma coisa. Atenção, que ele lixou-me tanto o browser, o login que eu tinha no browser, como tenho a conta no telemóvel. Fica sem Twitter no telemóvel, que tinha o canal de podcast para voltar a fazer login. Falando em relação às imagens do banner, espero que já tenham tido a oportunidade de ver. Aquilo que eu estava a dizer, basicamente, sou eu a escrever coisas e depois a chamada inteligência artificial faz a magia. Aquele que eu gostei mais foi um que eu escrevi: Vitalik holds a fork while wearing a Monero t-shirt. Acho que ficou giro. Temos então a Vitalik a agarrar num garfo com uma t-shirt do Monero. Espetáculo. Já agora também são as imagens que temos posto nos episódios. Aquilo é o melhor meme generator de sempre. Sim, é lindo. Eu depois passo para o site na descrição, se quiserem ir para lá gerar imagens. Só não façam muito spam, que a gente precisa continuar a gerar imagens para o nosso podcast. Exatamente. E no IRC. E no IRC, exatamente. Pá, de criptoatividades não tive muito mais. Vocês tiveram alguma coisa? Além de estar a chorar por estarem mais pobres? Ou estamos mais ricos? O preço está para cima ou para baixo? Já nem sei. Um update de Monero? Saiu um update? Sim, um update sito. O que é que o update fez? A wallet? É, mainly para a wallet, yeah. E para o novo bug fixes, para a nova release que foi aqui há um mês ou dois. Bem a gosto. É os chamados bug fixes habituais. Será que houve algum inflation bug que o Kiko está a esconder? Não perca o próximo episódio. Se calhar. Não, esse já foi à boa. Esse já está. Ui, onde é que esses maneiros já estão? Esses XMR já estão bem gordinhos ali no bolso esquerdo do Kiko, que eu estou a ver daqui quase. Está ali bem cheinho, tá? É verdade. Pá, falando de Monero, saiu uma coisa engraçada esta semana, além desse update, a SerIDEX, que vai ser um mercado descentralizado, que quer agregar Bitcoin, Monero, Ethereum e DAI, fez uma implementação do protocolo de Monero em Rust. O protocolo de Monero está escrito em C++, e eles reescreveram tudo em Rust, porque a base deles é Rust. Então temos agora uma nova implementação, acho que ainda não está pública, eles ainda estão em testes, mas vai ser giro. Vocês têm opinião em protocolos que tenham mais do que uma implementação? Não há muitos, temos para isso Bitcoin, Ethereum. Tu queres? Normalmente usa-se uma, não é? Sim. Há uma que é tipo 80, representa 80 ou 90, se calhar mais do que o pessoal usa, portanto. Geralmente a implementação em C ou C++ é mais eficiente que as outras. Exato. Regra geral, não, nem sempre, né? Por exemplo, em Ethereum o node que se usava mais até em Go. É Golang, exato, pois yeah. É. Yeah. Opa, mas pronto, não sei. Às vezes porque a complexidade era tanta que em C esquece, né? Manter dois codebases para o mesmo protocolo é difícil. Exato. Sim, sim. Eu acho que a corda é sempre uma escolha, não é? Mas depois já ver a gente que faz noutras línguas é bom. Exatamente, exatamente. É bom. Sim, exatamente. Centralização, descentralização. Yeah. Epa, é até bem engraçado que e Rust é uma boa escolha, porque o Rust tem a built-in de segurança, não é? Tanto quanto sim. Por isso, para sei lá, exchanges e a malta que faça o tipo de implementações, se calhar ter um node. O problema aqui é fazer sentido. Imaginemos que ambas as implementações têm alguma adoção, perto de 50-50, e há uma que tem um bug e faz um fork. Mas isso nunca acontece, não é? Pá. Lá está, sempre uma que representa, claro, sempre a maioria, mas, claro, não é? Sim. Pode dizer acontecer que representa a maioria ter um bug ou um problema. Mas, a partir a que vai ficar é que tiver mais mineradores. Muito bem. Outra começa a cair para, claro, trás. Claro. Vai uma ser coisa engraçada, pá, o maior projeto com várias implementações, quer dizer, o maior projeto é o Bitcoin, como é evidente, mas o segundo maior, pronto, é o Ethereum. E uma coisa engraçada das várias implementações é que cada uma estava a dar um número de moedas diferente.
Normal, é expectável que isso aconteça. É Ethereum, é Ethereum. É Ethereum. É. Não, pá, eu acho que deve. Não é Ethereum, nem pelo tamanho do bloco, é porque. Por causa dos contratos. Porque é o que vai sendo queimado. É, exato. Eu acho que na altura nem era por causa disso. Eu acho que não era por causa do queimado, é porque. Depende tipo, como que calculas e com que frequência. Pronto, a exatamente. Há um momento em que é normal que o valor. Sim, há tanto Ethereum que tem tantos contratos diferentes que tipo, pá. É normal sim, que aquilo não, que levado que sempre cuspira informação um bocadinho diferente. E saem blocos a cada quantos segundos? 5? Não, não, 20 segundos. 20 é pá, mas a diferença não, 20 segundos, é grande. Não, menos. É 15, pá, aí, sim. Pronto, ou seja, tipo, tens uma quantidade de Ethereum não, que é queimado. Mas o problema não era esse. O problema não era esse. A quantidade ainda era grande. Era uma quantidade dispara. Claramente uma implementação estava a contar moedas no sítio que a outra não estava. Exato, é isso. Epá, à partida não há stress porque as moedas... Elas estão lá. Pode dizer, não há double spend Desde que a supply esteja boa. Mas é um bocado esquisito. É um bocado esquisito ter as moedas diferentes. Sim. De implementações para implementações. Sim, mas lá está. Mas era na supply ou era no que era queimado? Podia ser no que era queimado. Era na supply. Sim, isso já é mais esquisito. Eu lembro-me que isso até era uma discussão no Bitcoin Core, como sendo a razão para não haver bibliotecas noutras linguagens, era porque havia sempre. Pois. Dava sempre aso a problemas de consenso. Exato. Que poderiam surgir, seja nas quantidades, seja noutras. Enfim. Mas atenção, tipo, nada impede alguém de fazer uma implementação do Bitcoin na linguagem que quiser e desde que cumpra com as regras. Certo, já existem duas ou três. Claro. Certo, o que eu estou a dizer é que acho agora, sim, que, pelo menos no início, dizer, faz sentido, não é? Tipo, que essa era a dificuldade e por isso é que não houve... E se calhar no Ethereum também foi um dos problemas, não é? Durante muito tempo, mais ao início, até a coisa solidificar, mais à volta de um ou dois clientes. Se calhar até aí havia mais problemas. No Bitcoin Talk há lá uma mensagem qualquer do Santo Satoshi que diz que não é a favor de várias implementações, exatamente pelo que o Ricardo estava a dizer. Será o Ricardo Satoshi? Não perca o próximo episódio. Se calhar. Ou então li a mesma mensagem. Exato. falando em implementações de Bitcoin. Falando em implementações de Bitcoin, se calhar, Sr. Ricolas, acho que existe mais de duas ou três. E já tive a correr uma implementação de Bitcoin em PHP. Muito portanto, bem. E eu não estou a dizer que não existe, estou a dizer que no início houve muito essa discussão de evitar, ou pelo menos de suportar oficialmente. Eu lembro-me que havia uma, que era o BTCD, que era em que? Acho que me recordo. Eu lembro-me dessa. Acho que era BTCD, mas agora... Ah, é em Go. Chegou a haver algumas. Era uma implementação de um nó de BTC em Go. Que existe e continua com desenvolvimento ativo. Bitcoin deve estar disponível na maior parte das linguagens. Faz-me sentido. Toda a gente cria livrarias para aquilo. Acho que falta só estar disponível em Portugal. Estamos a falar do Core, do protocolo consenso. Obviamente, depois há wrappers para fazer carteiras em tudo e mais em alguma tudo. Coisa. Eu acho que o Kiko vai fazer a implementação em Portugal. A mítica linguagem de programação portuguesa. Acho que seria de valor. A mítica. É um fork do COBOL, não é? Não sei, eu lembro-me de não. Olhar para a sintaxe e aquilo era lindo. Os seis e os enquantos. Eu acho que alguém tem que fazer uma atualização do Portugal para o acordo ortográfico, e não deve estar. Já agora é do criptoescudo. Os putos ainda não vão ser escrever naquilo. Era. Mas e palavras que podiam sofrer com o acordo ortográfico? Possivelmente. Pá. Pronto. Possível, talvez. Quissá. Quissá. Como é que se traduz a rei para português? A rei? A rei. É um conjunto? Não. Raid. Sim, exato. É um conjunto. Um raid. Um conjunto, um grupo, uma lista. Que não se traduzem. Há coisas que não se traduzem. Destaque é pilha. A rei eu diria que é fila, mas... Fila, exato. Fila é queue. É uma bicha. É uma bicha. Está traduzida. Rei, bicha. Estão-me a dar vontade de ir aprender Portugal. Vamos avançar, senão vou... Por favor, vai aprender Portugal.
Há de ser o túnel da vida, Malman, tenho quase a certeza. Certamente. Algum banco que tenha tudo feito em Portugal está a precisar de gente. Então, por causa, estavas a perguntar o que é que a gente tem feito. É meu, ovo, olha, eu vou dizer, nas últimas semanas, pá, tive aí a mergulhar em shit farms, em coisas maravilhosas de DeFi. Conta-me. Portanto, pá, não, é não vou estar a falar nos projetos, porque não quero estar a promover coisas. Estava a fazer podem ir para zero. Exatamente. Podem, se não quiser, mas podem fazer facilmente. Exatamente, eu só gosto de promover depois de ter pá, alguma confiança que aquilo não vai pá, efetivamente para zero. E também, pá, pela razão maior que é para. Não, por acaso ainda não. Não, está tudo. Tá não, tudo, quando, tudo. Quando for para zero, depois já podes falar com aquela confiança. Ah, não, quando for para zero aí já posso falar à vontade. Ou então, porque dá-me a oportunidade de comprar muitas moedas antes de falar com as pessoas. Portanto, vocês depois compram as que eu tiver a vender, que também, pá, também é justo. mas tu não estás a aproveitar o grande potencial do podcast. Nós fizemos o podcast para que os nossos primeiro é caçá-los, primeiro tens de acumulação. Não, está errado. Primeiro tens de caçá-los com uma cenourinha e dizer que vais falar de umas moedas que são muito boas e que o pessoal tem de estar aqui a ouvir e que são umas grandes moedas e que vão mudar a vida deles e não a nossa, mas a deles, etc, etc. E fazes isso durante para aí 100 episódios, estás a ver? E depois no 101 dizes qual é a moeda. E dizes uma óbvia, tipo Ethereum, só para eles ficarem bem desiludidos. Mas quando ela já está quase no all-time high. Exato. É para sim, teres liquidez a ti. Exatamente. Estava uma notícia engraçada esta semana da... Como é que se chama aquela gaja norte-americana? Kardashian. Parece que foi multada num milhão por andar a... 2 milhões quase. Foi 2 milhões. Eu por acaso vi um meme épico disso. Pá, e porquê que eu não guardei? Era tipo... Ela é tipo pocket money. Era um caniche, não? Mas é só para explicar, porque tem piada. Era um caniche boeda raivoso a dizer, com uma frase a dizer da SEC, e depois era um caniche boeda raivoso e dizia assim: Kim Kardashian, estás a ver? E depois um caniche boeda contente a dizer Nancy Pelosi, porque pá, ela faz boa insider trading, estás a ver? E pá, nunca lhe acontece nada. Pode não ser insider trading, mas não é cripto, mas não é cripto. Mas é o quê? Mas é duvidoso. Sim. Voltando um bocadinho à cripto, parece sim. Que já saiu o release Candidate One do Mikael. Mas já agora, só para acabar o assunto anterior, essa observação sim, não faz muito sentido. Sim, passámos a Kim Kardashian muito à frente. Foi muito rápido. Essa observação não faz muito sentido. É pá, peço desculpa, eu hoje não estou com muita inspiração para pontos, mas vai... A gente ajuda, a gente ajuda. Não, só para dizer, o meme que o Fubroca estava a falar, a mim não me faz muito sentido, porque a Kim não foi condenada por insider trading. É verdade. Foi por promoção de um token. É verdade. Isso é 100% verdadeiro. Portanto, essa comparação com a Nancy Pelosi não faz... Mas o mimo estava giro. Bom, Ricles, foda-se, mas tu vês o mimo de um caniche que está que se e depois um caniche contente, e pá, tu achas piada aquilo, e depois é porque ele tem algum sentido, não é igual, mas pá, tem piada, meu. Mas quando não reflete a realidade... É pá, mais ou menos, é uma, não é bem a realidade, eu concordo, não é a realidade, não é. Mas, no meu mundo, imagina-se ele, imaginário, estás a ver? No teu mundo. No meu mundo imaginário, é pá, aquilo representa um bocadinho da realidade, porque apesar de não ser a realidade, tens razão, porque aquilo não é insider trading, realmente o que ela fez não é o que a Kardashian já fez, não é? Já agora, sim. Quando é que é permitido? Quer dizer, mas espera, não é insider trading mais ou menos, é insider trading na perspectiva de que ela tu estás a usar a tua promoção como exit liquidity, não é? Pá, nesse sentido é um bocadinho... Bah, não é a mesma coisa. Estás a usar como exit. Informação, estás a insider trading é informação privilegiada. Já assumi que ela tinha a moeda. Insider trading é fazer trading com informação privilegiada. Então, e o que ela fez é ter informação privilegiada? Ela não vendeu os tokens? Ela vendeu. Há de ter vendido, sim. Pronto, então. Sim. Aí, ela não os comprou. Recebeu-os de borla? Ainda é melhor, não é? Ok, estás a assumir que por. Certo, porque tens informação tokens, que... influenciar não. E depois vender... Claro. Que é insider trading. Por algum motivo tu nunca me ouves a falar do token fever, não é? Pá, porque trabalho na empresa, portanto não quero estar certamente a promover uma coisa, tipo, diretamente, comprem... Claro que não, comprem todos menos esses, comprem X, por exemplo, que eu gosto muito, por exemplo, pá. Mas percebes, porque não quero estar a... Eu posso ter sim. Informação porque vou lançar uma coisa qualquer e acho que então, pá, não...
Acho eu, era só essa a minha pergunta. A minha pergunta ia ser essa: quando é que é permitido poder, tu publicitares? É inteligente da tua parte não o fazeres. Nunca, nunca podes. Mas se tem uma coisa que tu estás diretamente envolvido, pá, na partida nunca podes promover. Pelo menos se for okay, um preço então, de uma moeda, não é? De um asset. Pá. Yeah, ou seja, se tu me pagares para eu falar de Real Fever, não posso. Podes, podes, porque tu não estás envolvido com o preço. Yeah. E se fazer disclose, olha, estes gajos pagaram para eu falar disto. Pá, sim, desde que faças disclose, à partida estás, não tem problema nenhum. Ok. Ela à partida não fez disclose. Pois, o problema é sempre o mesmo. Mas pá, o currículo está a dizer, eu concordo. Pá, não é a mesma coisa. Não é, efetivamente não é a mesma coisa. Mas da perspectiva de eu tenho acesso à informação privilegiada, pá, é mais ou menos igual. Agora, pá, sim, em termos técnicos não é a mesma coisa, concordo. É aquele gajo que fez publicidade à Crypto.com, estamos a esquecer o nome, o ator. Ele está bastante queimado, sim, por ter feito publicidade, mas não foi multado em nada. Sim, é isso, mas isso aí é por, mais por credibilidade barra... Exatamente. O que é que aconteceu à Crypto.com, afinal? Está no bear market, basicamente. É isso. Está como as outras. Não, mas espera lá. Pá, nós devíamos, nós somos assim injustos. Vocês já viram o, desculpa lá, Santos, que a gente muda de assunto, o documentário que está no Netflix sobre o GME, a GameStop. Ainda não vi. Está giro? É só mini-série, são, não sei, 4 episódios ou 5. Mas é com digenos, é com malta maluca? Está fixe. Ah, boa, está engraçado. Normalmente aparecem sempre pessoas que eu tipo acho que sou inacreditável. Como é que este gajo existe? Como é que este gajo existe? Aparecem nos bonecos, claro. Mas também aparecem alguns que... Pá, pronto, claro que aquilo tem um viés. É um documentário. Eu estava no Reddit, vi gente para dizer para eu comprar isto e eu comprei. Mas vai bem mais fundo. Deve ser pior. Vai mesmo à malta que tipo começou e teve a promover e os que ganharam e os que perderam dinheiro. Também ouvi falar. Já está fixe, está fixe. É de ver, vale então. Mas estávamos a dizer que nós... Ah, desculpa, Ricardo. Claro, isto aqui é agora em um momento sponsor, usem o meu referral, que é para eu ganhar. E acho que vai haver agora um da Coinbase, mas esse é mesmo promovido pela Coinbase, portanto. E vai haver um do X, que já está feito, e vai ser top. Pá, eu vi o trailer e curti o Apple, mas estava... Deixou-me assim uma certa tesão para ver o documentário. Já vai sair na Netflix. Vai sair na Netflix? É pá, eles agora estão a ver quem é que vai comprar. A partir da Netflix vai comprar. Pá, já os produtores disseram, mas pá, não sei. Ainda não oficializaram nada. Portanto, não faço ideia. Sabem qual é que foi o projeto que teve na sala de cinema e foi o topo naquela semana? Monero. Teve no comentário topo. Sobre Monero. Ah, foi? Foi o topo no cinema norte-americano. Teve top. Foi um social hack, mas teve. Teve no topo do box office oficial. Foi na altura do Covid, não havia mais nada. Os cinemas estavam quase todos fechados, menos meia dúzia lá naquele estado. Então eles puseram o documentário lá. Assim, foi toda a gente ver. Meia dúzia de pessoas foram ver e foi suficiente para aquilo ficar em primeiro durante uma semana ou duas no top. Lindo. Espertalhões. Mas está bom esse documentário. Mas estávamos a dizer que há uma moeda que nós estamos a ser injustos, estamos a falar mal de todas, está tudo ir para baixo, mas há uma que efetivamente foi para baixo, mas foi para baixo muito menos do que as outras, em percentagem à Bitcoin, por exemplo. Foi o BNB, meu. O BNB meu, está a ter uma performance que é qualquer coisa de... Está a se aguentar muito bem. É pá, nem é aguentar aquilo, está a ser um... Está a dar um show de bola, meu. Eu vou-vos pôr aí, vou-vos relativizar, porque isto é... Pelo menos para mim, quando eu me apercebi disto, eu fiquei absolutamente chocado. É que o BNB... Isto para mim é impressionante. O BNB já existe desde 2018, se eu não estou em erro, não é? Portanto, 18, 19, 20, 21, 25 anos. Em 5 anos. Portanto, está no 5º ano. E no seu 5º ano de existência, o BNB está com ROI desde o dia 0, ok? Melhor que a Bitcoin estava no seu dia equivalente ao BNB. Equivalente, 5º ano. Yeah. Pá, tipo, isto é, para mim é tipo qualquer coisa, porque eu não estava à espera, estás a ver? Que fosse o BNB ter esta performance, tipo, pá, melhor que a DTR, ou melhor que tipo, whatever, não vale a pena. O BNB, inclusive, a Bitcoin. O BNB está a ter as vantagens de uma moeda centralizada a ser bem gerida. Claro. É pá, mas é, aquilo não é ser só bem exigido, aquilo, pá, tipo, repara que o aquilo é muito bem exigido.
O CZ controla a supply e a demand, quase. Estás a dizer. A demand não consegue controlar, não é? Ninguém controla a demand. Não consegue, mas consegue no sentido em que pode inflacionar se precisar. Percebes? Tipo, se fosse se a demand orgânica não for suficiente. Ele com a Binance consegue muito bem e com o poder económico que tem inflacionar. Opa, agora que está a jogar bem, está, eu tiro-lhe o chapéu. E nem isso, é que, repara, pá, para um gajo dizer que, pá, que há um token está a ter uma performance melhor que a própria Bitcoin teve, é pá, sim, tipo, isto é uma loucura. Porque isso foi criado em 2018. Eu nunca sonharia que isto acontecesse, honestamente. Agora, acho que não é orgânico. Acho que não é 100% orgânico. Pronto, é só isso. Mas podem para mim dizer, ser orgânico ou não também ser... Também é inflacionado com o SDT. E são todas. Mas isso é um bocado irrelevante. Agora eu digo, esse tipo de manipulação que é possível fazer em qualquer moeda, na BNB ainda é mais fácil, porque pá, ele está dos dois lados da equação, se precisar, percebes? Tipo, a qualquer momento ele tem esse tipo de liquidez, não é? Tipo, ele a qualquer momento compra ou vende. Pá, mas independentemente, já houve tantas exchanges com tantas moedas agora, antes da BNB. Sim. Agora não estou a tirar mérito. Isto não invalida nada do que tu estavas a dizer. Não, é certo. Pá, não, eu não sou nenhum maxi de BNB. Eu simplesmente fiquei impressionado com isso. E a malta, por exemplo, ficou bem desiludida com o Ethereum depois do fork não ter pampado e papapá e não sei o quê. Mas a malta está-se a esquecer que o Ethereum desceu a 900, já vai a 1200 e que estava aqui a 4000 e tal. Ou seja, o Ethereum já recuperou quase 25%, enquanto que o Bitcoin recuperou o quê? 5, 10%. Certo. Não é? Tipo, ainda assim o Ethereum está a conseguir ter uma performance que poucas moedas estão, só o BNB se calhar é que... Não, o BNB está uma loucura, mas esquece. Sim. Em termos de ROI, tipo, pá... Sim, inacreditável. Se mantiver a performance, vai ser... Pá, a próxima bull run vai ser absolutamente estrondoso. Pá, agora há muitos X, obviamente. O que é, Rico? Desculpa. O BNB está a quanto agora? Sei que já teve a 400, acho que foi o pico. Sim, não está metade, pá, aí 200 e tal. 200, é engraçado que a Binance... 190, 200, acho eu. Última vez que vi. Tá? Deixa-me ver. Não sou pesquisador da Binance, mas há que dar o braço a torcer que eles estão em tudo o que é cripto. Eles têm exchange. Têm exchange em todas as áreas. Exatamente. Tem um ecossistema muito completo. Pá, está 292, pronto, 300. Está incrível, meu porra. E em relação à própria Bitcoin, então, pá, esquece, está a dar uma tareia, tipo, que é... Sim, pronto, mas tem outros problemas, não é? É centralizada e tal, certo. Pronto. É, pá, é o trade-off, mas também é isso que os permite ter esse desempenho. Mas não se esqueçam de uma coisa, que isso acho que é importante ver, que é, o BNB é a única. Nem o Ethereum, não houve mais nenhuma que tenha feito o que o BNB fez, portanto não é fácil mesmo, repara, porque há muitas moedas que eu acho que são bastante mais centralizadas que o BNB, porque temos de ter a noção que o BNB, como a emissão de BNB, pá, há vários validadores, que qualquer gajo pode ser um validador, efetivamente, isto é verdade absoluta. Agora, como eu já disse, não é fácil, tem requerimentos ridículos, portanto, para operacionalizares tu conseguires operacionalizar um validador ou um grupo de validadores BNB, pá, é um custo bastante alto, pá, bastante, bastante alto, mas pá, podes fazê-lo, pá, e claramente que dá dinheiro, claramente. Uhum. Agora, dirias que o BNB é o primo centralizado do Bitcoin. Do Ethereum. Epá. Em parte sim, porque há uma, claramente que há uma parte do supply que é controlada e que está infelizmente que isto é assim, está controlada pela Binance, porque tipo, eles claramente não são estúpidos e não dampam no mercado, isso é ótimo, não é? Agora, aqui o meu ponto é, eu também vou ser 100% honesto, eu nunca fiz, aliás já fiz, mas já foi há muito tempo, já não considero relevante, 2019 já foi há demasiado tempo, mas pronto, mas se eu hoje fizesse uma análise, eu gostava um dia de fazer uma análise aos validadores de BSC e de qual é realmente a rotatividade, etc, etc, pá, se calhar eu até vou ter uma surpresa agradável, porque isso é o que eu acho que vai acontecer, essencialmente, pelo menos comparativamente a 2019, 2020, etc. Pá, porque eu acho que, tipo, a própria rede incentiva que tu queiras juntar a ser validador na rede, porque por mais difíceis que sejam os requirements, claramente que em fees, etc, em volume, pá, está a compensar, não é? Tens lucro, sim. Exato, é mais por aí.
Agora, qual é a percentagem que ainda é controlada efetivamente só pela Binance? Epá, diria que é menos do que em 2019, ou do que há dois anos atrás, percebes? Agora, sim, muito menos, também diria que não, não é? Puta, mas quem se vai juntar sempre para a validação tem que ser sempre um big player. Efetivamente, sim. Mas é isso que ainda bem, mas ainda bem que é assim, porque aquilo não cai, não vai abaixo. É a escolha do projeto, sim. É uma escolha. Podes comprar a escolha em algum lado sem ser na Binance? Tipo, em Sex? Podes comprar em Ethereum, BNB? Não, mas digo em centralizadas. Acho que não. Acho que não assim de repente. Devido muito. Acho que isso nunca seria do interesse deles. Deve ser a única. Mas em teoria também qualquer um podia, qualquer exchange podia lá estar, assim, um validador. Assim, não sei, tenho ideia que já vi, não tenho de cabeça, mas tenho ideia que já vi BNB numa sex qualquer. É possível, se calhar está. Desde que haja volume, eles também ganham. Claro, não há muita razão para não ter. Não há aquela coisa de só fecharem os olhos e fazer de conta que não existe, ou mais assumir que existe e lucrar com isso. Tá sim, mas nesse caso quem vai lucrar é a exchange que tem o token e a Binance quer que eles é que sejam a exchange a lucrar quando há trocas de BNB dentro de uma exchange, não é? Portanto, parece-me que eles não têm necessidade de meter noutras para atrair não utilizadores. Não têm necessidade, mas também não podem impedir, não é? Ou seja, podem. Por exemplo, a Kraken não tem, que eu saiba, BNB, não é? Por algum motivo, mas não é? Mas se calhar podia ter. Mas por algum motivo essa não tem, a Coinbase não tem, tipo, não conheço nenhuma que tenha, pelo menos das grandes, estás pois, a ver? Pois. Por algum motivo é. Por algum motivo é. Pois, se calhar não tem forma. Mas porque eles se calhar não querem, não. Existe na IT BTC, BTC Sex, o Network, Max C Global, não sei o que é, e Decoin. Pá, dessas conheço a IT BTC, pronto. IT BTC. Nunca usei, mas conheço. Mas pronto, é possível, não é capaz de ser fazível, não é muito possível para as exchanges, mas possível é. Mas olha, o meu ponto está bocado com o BNB, só para concluir, desculpa, Eu, ao contrário às vezes do que digo, pá, eu sou pologista, gosto sempre de entrar em coisas novas que tenham um preço mais próximo de zero possível, obviamente, mas pá, gosto de fazer apostas ao contrário aqui, pá, tens sempre aquela parte do, pá, alguma parte do capital e que eu digo, pá, quero meter uma coisa que é um bocadinho mais garantida em termos de performance, ou seja, aquilo é merda já fiz 1000 vezes, pá, a partir de uma coisa que fez 1000 vezes faz mais facilmente 10 mil do que uma coisa que não fez 1000 vezes, não é? Percebes? Ou seja, eu sei que fazer 1000 vezes é muito melhor do que fazer só de 1000 para 10 mil, que é 10 vezes, mas pá, é mais certo que a BNB faz aquele TEDx, estás a ver, do que, portanto, há sempre aquela pequenina parte do capital que eu se calhar aloco lá. Em vez de comprar Bitcoin, compro BNB. Não, e também não faz 1000 vezes para baixo, não é? Então, à partida, exato. Essas também já não fazem 1000 vezes para baixo, não é? Pois não, pode fazer um 10 vezes para baixo, para que nem foi o caso. É isso, ou 10 vezes para cima. Mas 10 vezes para baixo é 90% de perda, pá, essencialmente. Sim. Não é mais que isso, mas que a maior parte delas não fizeram, é que se fez, tipo, sei lá, Ethereum, perto disso. Poucas não fizeram. Acho que foi o Bitcoin, acho que o Ethereum não fez tipo 75%. Sim. Mas ok, acho, agora que falaste nisso, parece-me BNB, parece uma boa aposta. Boa tarde, olho. Obrigado pela dica. Sim, mas isto não é financeiro. Mas isto para mim é fascinante, não é? Foi uma descoberta para mim que me fascinou. Da cena do ROI do BNB, eu fiquei tipo, pá, não é possível. Estes gajos conseguiram o ROI melhor que a Bitcoin na altura em que, pá, fiquei tipo boquiaberto quando percebi. É o que está a ter muito, muito capital para investir no projeto e investir bem, atenção. Não repara, já houve projetos que tiveram um pico maior que a Bitcoin teve no início. Isso já aconteceu muitas vezes, mas nenhum deles conseguiu manter. E a BNB foi que conseguiu. O Zcash. Shiba, por Zcash, Shiba. Eu lembro de Shiba, foi tipo do dia para a noite aquela merda. Eu lembro que houve um gajo, e isto eu vi a transação, portanto, eu sei que isto é 100% verdade. Houve um gajo que com 27 dólares ficou com 1 e tal bilhões, portanto, tipo. Nice trade, foi bro. Do dia para a noite aquilo estava no top 10 no market cap. Quando um dia estava em 500, no outro dia estava em quinto ou sexto. Sim, aquilo foi numa semana, foi num espaço de semana que apareceu e puf. Então, mas caras, também não apareceu esta nessa altura, portanto. Sim, mas depois desceu igual, não é? Era isso que eu estava a dizer, mas salve mil. Mas Shiba ainda se está a aguentar bem também, por acaso, ainda não deu, pá, perdeu 90%. Pá, moedas que têm um cão, eu só compro quando está a 10 satoshis. Quando tiver a 10 satoshis eu compro. Por acaso, as moedas mais. Olha, há dois tipos de moedas que para mim é muito difícil comprar, que é meme coins, pá, não curto nada, mas pronto, respeito 100% quem quer comprar, pá, eu pessoalmente não gosto. Se me derem de borla, está fixe, se puder mintar, está fixe, mas eu comprar, não curto. E fan tokens, mas também é outra merda que burrice minha, pá, já devia ter comprado, eu sei, pá, pamparam bem, mas não consigo, não percebo para quem. Não consigo perceber. Pá, agora, 100% de acordo com isso. Agora.
Yeah. Não foste do clube, não é? Tipo, se do teu é clube isso, ainda não... compravas agora, comprar pá, certo, tokens certo. Do... Mas mesmo do meu clube, pá, tipo, why? Why though? Estás yeah, a ver? Sim. Tipo... Em teoria tens benesses. Eu me certo, lembro certo. Em algumas. Mas fora isso... De jogos e não sei o que, pá, ok, mas pá, eu que digo para fãs, se calhar faz sentido, por isso é que se chamam fan tokens, já, lá está, está certo. Mesmo tá para certo. Fãs não faz, mas eles fingem que faz. Ah, pá, mas eu não posso, tentar, não posso falar tentar. Mal disto, não posso falar mal de fan tokens com dinheiro assim. É o que é, então, portanto, pá, fan malta, okay. Fan tokens é um mercado muito bom, é o futuro do mundo, quase de certeza. Se não for, pá, não fui eu que disse, estou a brincar. Meus caros, vamos agora falar de Micael? Não. Vamos. Vamos lá. Micael, ou o Sr. Mica? Sim, saiu um novo CD. Saiu o RC1, a Release Candidate. O que é que traz de novo, Sr. Ricardo? Nada. Nada. Ah, ou seja, é o mesmo que a beta. É o mesmo que a beta, nada mudou em termos estruturais ou funcionais, digamos assim. Continua tudo na mesma, não, nada então, foi alterado. Deixa-me só, pá, imagina que há um ouvinte qualquer que, pá, perdeu o episódio em que nós discutimos o Mica, pá, de certeza que isto nunca não acontece porque eles ouvem todos os episódios religiosamente, mas vamos supor que certo. Acontece. Tu podes falar aquele tipo elevator pitch do, pá, do que é o Mica. Vamos supor que eu sou um governo, um estado e quer dizer, pá, eu quero comprar um regulamento novo, vende-me aí uma regulação ao Rickles, exato. Ou então, olha, não tenho nada para fazer. Diz-me aí qual é que é a regulamentação para eu ler e isso. Ver. Adoro. É que adoro é que ler. Se aplica. Sim, senhor. Sim, senhor. Portanto, o MiCA é a regulação da Comissão Europeia para a área das criptomoedas. E o que é que regula? Regula a emissão e compra e venda de criptoativos na União Europeia. E Portugal faz parte da União Europeia, confirmas? Epá. Sim, já okay. Há uns 40 anos, se calhar ainda okay. 40. O Mica foi o Reino Unido. Exatamente. É, foi por isso que eles saíram. Foi por causa do Mica que saíram. Ouviram agora em direto aqui no Cripto Café. Desculpa, Rico, mas continua. Foi, exato. Portanto, mas aquilo que eu posso dizer, acho sim. Que muita gente confunde é Mica não tem nada a ver com impostos, exato. Não tem nada a ver com taxação. Mica é uma regulação para empresas como a minha, por exemplo, que compram e vendem criptomoeda ao público. Exato. Ou para projetos novos que decidam lançar a sua moeda, como por exemplo uhum. A Real Fever. Uhum. Ou para projetos de stablecoins que estejam a emitir moeda fiduciária, ou um equivalente à moeda fiduciária em blockchain. E confirmas que... Só uma pergunta... confirmas que há diferença dentro do MiCA entre tokens, NFTs, stablecoins, etc. Ou seja, não uma é tudo das coisas da mesma que forma. O MiCA faz e que vai sim. Ser utilizado, por exemplo, na questão dos impostos, é criar uma taxonomia do tipo de tokens. E então define na sua lei todos esses tipos de tokens que nós já vimos no mercado e. Quais é que são regulados de que forma? E vai okay. Como vai por standard, tipo RC20, papapá. Não. Não deve ser bem não. Assim, não é? Nada a ver. Okay. Não. Pai, eu lembro que moedas privadas são moedas utility que token. Têm capacidades para. Exato. Okay. Eles agrupam tudo em utility token. Tudo que não seja exato. Base layer, vá. É tudo sequido. Mesmo base layers acabam por ser utility tokens. É tudo utility token, exceto as stablecoins e exceto os colecionáveis tipo os NFTs. Okay. Aliás, Kiko, é ao contrário, eles dizem que é tudo yeah. Utility token para não ser tudo uma security, basicamente. Yeah, okay. Sim, é mesmo por aí. É mesmo por aí, ou seja, eles decidiram, manos. Pá, se a gente não caga nisso, vamos dizer que é tudo utility, não, pá, senão é uma okay. Guerra ridícula, vai, bora. Tudo utility, yeah. Até aquele dia. Depois há ali uma certa sabe. Indefinição no caso da certo. Bitcoin que pode okay. Ser utilizada uhum. Para tentar, mas isto já é um bocadinho um stretch, mas okay. Para tentar que seja equivalente a uma moeda tradicional. Oh, certo. Ou seja, um meio de pagamentos, efetivamente. Sim, tenha okay. Uma definição de moeda. Moeda.
Já agora, porque tocamos nesse assunto. Isso era bem interessante. Isto é mesmo só puramente especulação. Aliás, é uma pergunta para tu especulares até. Vamos supor que daqui a 10 anos, vamos supor que a tendência se mantém daqui a 10 anos, a Bitcoin continua a perder a relevância em termos de mercado total, e por exemplo, a Ethereum, outra qualquer, não interessa, vamos supor que é a Ethereum, ultrapassou e é utilizada, tem maior utilidade dentro da rede, começa a haver uma discussão de, a Ethereum também deve ser visto como meio de pagamentos. Tu achas que isso faz sentido? Ou achas que é uma coisa que vai ficar exclusivamente ligada à Bitcoin? Por causa da história, da narrativa, etc, etc. Eu acho que faz sentido haver moedas que sejam consideradas meios de pagamento. Agora, para isso acontecer, tem que haver uma melhor definição. A definição atual não cobre esse espectro. Por isso é que eu estava a dizer que é um bocado esticante dizer que mesmo Bitcoin pode ser considerado meio de pagamento. Baseado no que o Fubroca estava a dizer. Se Bitcoin fosse, Monero também era, ou SDT ou outras. Não, estava aqui a pensar, baseado no que o Fubroca estava a dizer, pode haver tokens, barra moedas, que numa altura são consideradas uma coisa e depois podem ser consideradas outra. Mas isso pode sempre acontecer, não é? Até porque é um protocolo, portanto o protocolo pode mudar. Vamos supor que a Bitcoin daqui a 5 anos tem smart contracts na layer 1 tipo Ethereum. Whatever, não interessa, imagina. Se calhar já vai deixar de ser visto como meio de pagamento, é um utility token, porque tem contrato e porque as pessoas utilizam mais, whatever, qual é que seja a narrativa, não é? Portanto, eu até concordo com o Rickles, eu acho que eu não sei qual é a definição de meio de pagamento, para ser 100% honesto, obviamente a definição que é usada tipo por reguladores, não faço ideia qual é, mas... Não, e eu também não sei agora a dizer qual é que é a definição que eles utilizaram no diploma. Certo, mas eu presumo que tu, desse ponto, tens razão, que é... se calhar a definição de meios de pagamentos, porque também não é fácil definir isso, não é? Porque lá está uma linha muito ténue. Nós podíamos ficar aqui a discutir, se calhar, horas, qual é a definição, não chegámos a conclusão nenhuma, porque há uma linha muito ténue que separa uma coisa que é utility de uma coisa que é meio de pagamento, porque uma pode ser ambas, não é? Portanto, o que é que realmente separa? A Bitcoin também não é uma utility, porquê? É também isso, tens contratos, essa definição não está feita. Não está feita, pois. Tu tens time-locks, o time-lock é um contrato, então. Não é bem um contrato. É um contrato. Estás a fazer um contrato a um chain, literalmente. Quando é que podes gastar a Bitcoin? Estás a programar o dinheiro. Estás a programar? Pronto, é isso. Exato. Sim, ok, é um contrato. Depende da definição do contrato. Depende da definição, mas... É um contrato que fazes contigo próprio, se for preciso, que vais gastar aquele dinheiro a partir do bloco não sei o quê. Ou segundo outra condição qualquer. Uma assinatura, ou quiseres. Não é? Tipo, se formos mesmo técnicos, eu quase concordo. Mas até digo, acho que deve ser uma definição bem lixada de criar, porque lá está, hoje em dia então, com o Bitcoin, uma coisa é as duas, não é? Top. É muito complicado chegares a... Sim, ou principalmente com o Ethereum, porque podes fazer virtualmente tudo lá dentro. Certo. Podes criar moedas que são só moedas, ou não. Aliás, e pela própria definição do que eu ia dizer, isso, token, imagina o Ethereum, se calhar vai ser uma utility, mas se calhar o SDT não, que corre ou originalmente não, o SDT vai ser uma MT, que é uma moeda, um meio de pagamento, mas o SDT ser, corre em parte em Ethereum, que é uma utility, vai ser considerada uma moeda eletrónica. Certo, faz sentido. Ou seja, o SDT ou as empresas... Tudo que tenha representação de moeda fiduciária é uma... É um meio de pagamento. É uma moeda eletrónica. Certo. Ou seja, essas empresas vão ter um regulamento tipo de banco. É como se fossem um banco, que permitem fazer pagamentos de um lado para o outro. É um PayPal. Não é bem... É tipo, não é um banco, existe literalmente a definição de moeda eletrónica. Exato. É um Gateway ou um PayPal. Por exemplo, não? Sim. Nessa onda. Um cartão de pagamentos. Em Portugal nem sequer existem, existem duas instituições. Certo. E essas duas instituições, uma tem cartões... Não. Do cartão Universo da Sonae e é a Martrust que abriu agora. Mas basicamente são... Não têm a sua moeda própria. O que eles têm é só permitir pagamentos. Estás a falar do cartão Continente, por exemplo? Agora o cartão Continente utiliza partes da EMI do Universo para fazer esse tipo de... Que é, acho que tu agora com o cartão do Continente
podes fazer, pá, acho que é pagamentos, podes fazer pagamentos do, das sim, contas do continente. Sim, dinheiro e tu consegues, tens euros no cartão. Tem, exatamente, tens uma, já não tens só valores. Pontos no cartão, já tens também euros. É, são mesmo euros, sim. É isso que... Ou seja, para teres esses euros, para teres um cartão, neste caso o cartão continente com euros, tens que ter uma licença especial. Exatamente. Ok. É que mas, temos muitos podias ter um cartão continente com pontos, pronto. Ok, claro, porque mas nada te impedia-te de equivaler um ponto a um euro. Mas a partir do momento que é um euro, tens que ter a licença. Exatamente. Para poderes dizer que é um euro, tens que ter uma licença. Sim, porque a entidade que está a dizer que é o euro está efetivamente a criar um euro, não é? Portanto. Não diria a criar, está a utilizar, porque as instituições de moeda eletrónica não podem criar dinheiro. Está a utilização do euro. Está a utilizar depósitos. Sim, está a utilizar depósitos, sim, desculpa, está a utilizar depósitos, exato. É só certo, o certo, criar certo. Aí, às vezes. Certo, está certíssimo, sim. E diz-me uma coisa, por acaso o Mika tem, pá, lá está uma pergunta de lei, porque eu devia ter lido aquilo, mas não li, mas aquilo tem, fala de alguma forma de derivados, tipo, pá, derivados sintéticos, porque há bocado estavas a tocar um bocadinho nesse assunto. Não te consigo garantir, sinceramente, agora não me recordo também. Ok. Mas eu tenho ideia que não fala nada de derivados, é tipo, fala das bases. Certo. Pois o resto, epá, é trading em cima. Ok. Não estou a ver a cobrir esse tipo de situação, mas posso estar enganado, já não me recordo. Era só curiosidade, por acaso. Sim. Porque vi que... Os derivados já devem ter o seu enquadramento, não é? Sim, como possivelmente. Os derivados possivelmente. Todos. Sim. Exato. Sim. Exato. Enfim, os derivados é tudo a mesma coisa, entre aspas. A legislação é sempre a mesma, não é? Não tens aí grandes divergências. E o MiCA é expectável entrar em vigor daqui a quanto tempo? Amanhã. 2020. Amanhã é lá. Desde ontem. 2020 e quê? 4. 2024. Qual é a possibilidade de em 2024 o MiCA estar desatualizado? Qual é a probabilidade? Não, e de estar em termos em vigor. De definições, vai não, estar desatualizado, de certeza. Achas? Em vigor vai. Em termos de definições, sim, porque podem aparecer outros tipos de tokens, tipo como os NFTs, por exemplo, e precisas de uma nova, de uma outra definição. Mas se eles separam entre utility, ou seja, fungíveis, certo, por isso certo. É que eu perguntava se era não fungíveis, é um bocado tudo, é um bocado standard. Tudo, é? Eles iam tipo sim, RC20 é um ou tudo. Não sei o quê. Não. Isso é mesmo pelo tipo do token. É, mas repara, nem faz sentido ter por standard, porque senão tu dizes assim, pá, tipo tá bem, tens o RC20 e o RC721, mas depois há N tipo variações disso, não é? Tens o RC, sei, olha, 1155, que é um NFT que tem associado RC20 lá dentro, tipo bilhetes, estás a ver? O bilhete é uma coleção, pois, é um NFT, está, mas... Por isso é que eu estava a dizer que pensei que eles iam por aí, estás a ver? Agora, não pode, não podia. É tudo uma utility. Acho que é muito complexo, meu. É mais fácil, já. É muito complexo. Eu acho que é mais tipo a nível teórico ou conceptual, digamos, para ser mais correto. Acho que se calhar faz mais sentido, não é? Então, e estava já um bocado a dizer que há muitas pessoas que confundem o MiCA com pagamento de impostos. Como é que estamos de impostos em Portugal? Há novidades? Já se sabe quando é que eles nos vão cobrar nada disso. 100% dos impostos? Vai. Ou está a haver um estudo do governo para perceber se tem toda a informação que precisa para colocar essa questão no orçamento de Estado, mas não está nada decidido. Olha, eu proponho, eu vou fazer uma proposta e depois vocês, aqui votamos logo se vocês acham que faz sentido ou não, que é criar-se um grupo de estudo, criar-se um Sim. grupo que a única coisa Sim. que faz é... fazer, demonstrar ao governo que eles não têm informação suficiente para tomar uma decisão, para eles nunca tomarem uma decisão. Isso é incrível. O único propósito... Então arranjar um grupo Sim. que dê a decisão, que dê a informação... Mas o Limbo é melhor. O Limbo é melhor. Mais positiva para... Certo. Mas aí tu arriscas a ser tão positivo que depois eles querem cobrar muito. Não, na minha solução, nunca se iria cobrar, num sentido pois, que nunca se iria tomar imagina decisão. Imagina que o grupo faz um mal... fizerem um mau trabalho, estás lixado, acho que o Brocas tem razão, é melhor manter-se tipo no limbo, um grupo que mantém a cena ali, tipo, pá, ainda não sei. Não, para demonstrar que nunca,
Não tem informação melhor. Suficiente. Vá, saiu agora um standard novo. Vamos pense ter nisto. Esqueçam-se disto aqui. Pois vamos ter que, tipo, início de tempo passa. Epá, eu digo que sim. Eu quero isso. Este, o facto de estarem, pá, vocês dois estarem a dizer que sim, já me está a assustar bastante. Portanto, é logo um sinal que isso não é boa ideia. Exatamente, pá. Isto vai correr mal já. Pá, é, pá, eu prefiro ficar na indefinição, que a indefinição é não pagar mais valias. Exato. A definição é vais ter que pagar alguma coisa. Portanto, exato. Deixa ficar certo, na indefinição. Mas se calhar isto muito é mais Portugal, tempo ficas isso, na indefinição, é há depois quem decida por ti, pior do que. É verdade. Sim, é verdade. Mas estás a arriscar tudo. Mas eu posso decidir. É que se eu puder decidir, não se paga, está feito. Não, isso é tudo uma indecisão e é em Portugal porque é que se vai decidir agora isto. Agora de repente tem que se decidir. Tem que se decidir uma coisa. Não, lá está. A gente andamos há 50 anos para decidir quando é que é o aeroporto. E agora em 15 dias. Vamos, se paga impostos ou não é cripto. Nós temos que pensar melhor. Tem Alcochete que se paga impostos. E eles estão a pensar e a recolher informação. Não, mas nisso eu concordo, pá, faz sentido. Se é um rock, se é um toque, pá, não sei, eles estudem bem isso, mas estou com o Fubrocas. Pá, vamos pronto, então olha, Fubrocas. Votem em mim que eu vou criar uma instituição, um grupo de estudo. Vai ser o presidente do grupo. Se fores o presidente do grupo, está garantido. Está garantido, pronto, se acham que está garantido, então opa, votem vote for Pedro, como dizia o outro gajo do filme. Quando nós estivermos nesse tal grupo que o Rico está a propor para decidir alguma coisa, mostramos este vídeo ao pessoal do outro lado. Exatamente. Acho que está resolvido. Vai ser convincente. Vai ser bastante convincente. Olha que eu estou com uma t-shirt que parece do Benfica, pá, vai convencer muita gente, de certeza. Sim, se não fizerem zoom vão ficar satisfeitos. Só por isso já ganhaste. Mas a cena é essa, parece do Benfica, mas não é. Claro. Já está. Parece, mas não é. Parece, mas não é. Presidente do grupo. Exatamente. Epá, então, e aquele caso da polícia, confiscou um Trezor com bitcoins e depois perdeu-os. Como é que mas é? Mas perdeu-os como? Ficou sem o Trezor? Não, ficou com o Trezor. Ficou com sem bitcoins. Ficou sem os bitcoins que estavam lá dentro. Mas porque perdeu a password ou porque alguém os tirou? Alguém com a private key tirou? Não, não confiscou a private key. Na notícia disseram que foi um hack. Alguém hackeou a polícia e roubou os bitcoins. Pois, ou então alguém da polícia que tirou de lá as moedas. O hack. Imagina, o gajo confisca-te o ledger, chegas mais rápido a casa, tiras de lá os bitcoins, estás a ver? Porque aquilo é uma seed, portanto, e siga. Mas lá está, tu podes continuar a ter a seed na mesma em papel. É isso que eu estou a dizer. E ele recuperou as moedas, pelos mãos de lado, aquela private key para outra. Ah, pelo que eu vi na notícia, acho que foi isso que aconteceu. Tipo, eles confiscaram o Trezor, ficaram com a ideia que tinham os bitcoins e depois quando foram ver, afinal se calhar alguém os mexeu neles. Onde é que estão os bitcoins? Estou aqui neste pauzinho, não se preocupe, porque eles daqui não saem. Quero, eu vendo-lhe isto. Eu vendo-lhe o pauzinho. Epá, como é que vocês acham que as autoridades vão começar a lidar com isto? Como é que eles vão? Confisco. Olha, malta, vou-vos dar uma boa dica. Quer dizer, eu acho que isto é uma boa dica. Podem considerar que não é uma boa dica e ignorar totalmente, mas um bom momento, talvez, para vender cripto é quando a polícia começar a querer aceitar subornos em cripto. Pá, quando vocês virem que isso acontece, pá, se calhar está na altura de vender um bocadinho. Pronto, está uma dica. Até lá. Sim. Mas pronto, eu achei a notícia engraçada porque, lá está, já temos internet a usar em massa para aí há 15 anos, fazer negócios online e afins. Eles ainda não têm grande entendimento de como é que isso funciona e, pá, existe pessoal que vai preso, mas os esquemas online duram e duram e duram até haver alguma repercussão. Vai ser agir, ver como é que vai, o que é que vai acontecer com cripto. Já houve um caso em Portugal onde também foi confiscado criptomoedas. Por acaso não se voltou a saber muito mais disso, mas gostava de saber como é que eles as guardaram. Deve ter sido engraçado. Sim, eu sei se estão lá numa MetaMask num Windows 98. No PC do chefe da polícia. Exato, ali da esquadra do.
Ele vai gastar tudo, vai começar a fazer leverage trading, vai perder tudo. Mais certo é terem posto no hardware wallet deles e pronto. Vamos mandar um e-mail ao chefe da polícia que tiver tratado isso para ele vir falar connosco e nos explicar todos qual é o procedimento legal no confisco de criptomoedas. Como cidadãos, temos o direito de saber. Ou pede um endereço para fazer uma doação, que é para depois ir ver ao Block Explorer, quanto é que eles têm. Ou isso, também não é má ideia. E é isso. Mas, Carlos, tem mais alguma coisa para conversar esta semana? Não queres falar do Atari brasileiro? Mas esqueci disso. Era isso. Estava à procura das notas. É isso. Parece que houve um... Estás a falar do Bitcoin maximalista? Estou a falar do Atari. Não sabia que ele era brasileiro. Pronto. Temos um Bitcoin maximalista, que não foi o que veio cá ao Criptocafé. O que foi ao Criptocafé é fofinho e não faz estas coisas. É, mas simpático. Este aqui... É simpático, mas este aqui estava a propor o ataque a moedas para promover o Bitcoin. Queres-nos falar disso, Ricardo? Não, fala tu. Leste o mesmo que eu. Ele basicamente acha que as outras moedas estão a abrandar a adoção do Bitcoin e a prejudicar o Bitcoin. Então está, acha certo. Que é verdade. Que ele não está errado. Uma boa estratégia atacar Ethereum e Monero e outras moedas. E até disse como é que se podia atacar, só precisava de dinheiro. Nice, top. Sim, mas o gajo é tão inteligente. Depois aplicou-se a uma grande de Monero para tentar atacar. Sim, mas ainda por cima, o ataque que ele, se eu percebi direito, o ataque que ele está a sugerir à Monero nem sequer ia funcionar. Porque ele quer fazer tipo um spam attack para que as fees fiquem caras, mas o Monero, à medida que o bloco cresce, as fees até baixam. É uma das vantagens do Monero, é essa até. Por isso, acho que nem ia resultar, mas eu acho que ele que responde. Mas era giro ter o ataque. Nós como miners agradecemos. E não é por isso, ele vai ter de ter Monero, portanto ele vai ter de adquirir as moedas. Sim, de alguma claro. Forma, etc. E depois etc, vai etc. distribuí-las pelos miners, por isso eu acho bem, vai pôr a rede a funcionar. Exatamente. E um stress attack até acaba por ser bom. Se houver problemas, são resolvidos. Sim. A única coisa que acontece aí é spam, e depois mais tempo a sincronizar o blockchain e afins. Mas... Não, e lá está, aí Monero tem ataques frequentes, não é de agora, por isso. Já não era o primeiro, sim. Já não é o primeiro nem o último. A resiliência está lá. Mas isto é um bocado azia, estás a ver, de um gajo que, pá, que não aceita que o mercado é que decide, pá, que não é ele que manda, e portanto é o que é. Já agora, não, e depois é a cena de, opá, para mim mais estúpida é que tipo, lá está, nós já temos inimigos, nós, a malta cripto já tem inimigos externos que chegam. Para agora se está a virar uns contra os outros, tipo, isto é uma divide and conquer, estás a ver? É o tipo de agora, que só joga, eu é acho, mal para todos, ninguém ganha, tipo. Sim, eu acho que é positivo dizer que nós aqui os quatro, e possivelmente todos os nossos ouvintes, somos bitcoiners, todos nós acreditamos no Bitcoin. Claro. Óbvio. Eu acho que a diferença entre nós e este tipo de Bitcoin maximalista, que não são todos que são assim, há Bitcoin maximalistas que são maximalistas por várias razões, certo. E não têm que ser tóxicos em relação aos outros projetos. Mas podem apenas gostar de Bitcoin, tá? Exatamente. Não tem problema nenhum. É legítimo. Mas este tipo de Bitcoin maximalistas fazem-me lembrar os shitcoiners que só o meu projeto é que presta e vamos ver o que é que eu posso fazer para destruir o resto. Não é isso, mas repara, eu acho que há uma diferença entre tu gostares de Bitcoin e tu odiares o resto. E há malta que não é gostar de Bitcoin, que odeia o resto. Yeah. É como no futebol, que malta gosta de uma equipa ou então odeia a outra. Mano, foca-te na tua cena. Em vez de odiares, tipo, gosta da tua cena porque é melhor para toda a gente. Até para ti emocionalmente, pá, um gajo está sempre a odiar outras coisas e não é ficar bem da cabeça, meu, de certeza. Mas há malta assim que parece só estar bem a odiar. Tem que ter um ódio. Pá, se não for uma shitcoin, é triste. Pois é. Mas, Marcelo disse, a vida é tão boa. Há miúdos, há gajas, ou gajos, ou o que vocês gostarem. Tanta coisa positiva. Tanta coisa boa, meu. Divirtam-se. Queres falar do Otário? Ricos. Acho que vocês já falaram bem. Aquilo que eu tenho a adicionar é o que já vos disse no início, que é... Ele até parece-me ser um bom developer e competente, e é uma pena... Essas pessoas estarem com este tipo de atitudes. Mas um dia ele pode mudar, não é? Pode ser que não é. Já aconteceu. Sim. E não podemos confundir a arte com o artista. Claro. É mesmo isso. Pá, olha, nisso eu estou 100% de acordo. 100% de acordo mesmo. Pá,
Tipo, uma coisa, olha, é mesmo bem dito. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra exatamente, coisa. Exatamente, exatamente. O gajo, pá, enquanto ele for um bom developer para fazer boas coisas para o Bitcoin, não, mano, gosto do gajo na mesma, nada contra, pá, és um bocado otário, certo? Mas há gajos otários que eu também não gosto e, pá, levo com eles, estás a ver? Não estou a falar de Kiko, não estou a falar de ti, eu adoro. És um otário agradável. Depois, no caso de Monero, ainda por cima, pá, é uma coisa engraçada, tipo, um dos subreddits, no subreddit do Monero, um dos posts mais antigos é o Skepticism Sunday. Esse é malta ao domingo, vai para lá. Malta que adora Monero, vai para lá, tipo, deitar a cena abaixo. O melhor que conseguir. Procurar falhas. É tipo, é uma cena que a comunidade tem intrínseca. Ou seja, um gajo que vem dizer que vai deitar a rede abaixo e vai destruir Monero, nós ficamos. Olha, manda-lhe tipo, o post do Reddit, faz aqui. Sim, não é? Bring it on. E se deitares abaixo, diz-nos como é que foi para a gente corrigir. Claro. Oh, wow. E esta atitude. Foi o nosso momento musical. Sim. Grande Ricos. Para a semana são Ricos a fazer música. Exatamente. É isso, meus caros. Olha, muito obrigado por estarem desse lado, para os nossos ouvintes. Obrigado. Os meus caros colegas por estarem deste lado a fazer o bom conteúdo para os nossos ouvintes. Excelente conteúdo. Não se esqueçam de meter o gosto no YouTube, nas plataformas todas e pá, espero que também já consigam meter o gosto no Twitter, quando tivermos Twitter. Agora não temos Twitter. Pois é. Mas havemos de voltar a ter, não se preocupem. Mas havemos de voltar a ter, sim. Exatamente. Smash the like button, como dizia o outro. Exatamente. Muito bem. Até para a semana, meus caros. Tchau. Bye. E não se esqueçam de nos seguir na vossa plataforma favorita, seja ela qualquer podcatcher, Spotify, YouTube ou Library. Entrem na nossa comunidade crescente no Telegram ou sigam-nos no Twitter, em CryptoCafé.pt e partilhem este episódio com os vossos amigos. Até para a semana!